Dani Secon vem agora direto do saguão para trazer outras informações, porque muita gente ficou sem voo, né, Dani? Pois é, Polito, pelo menos 20 voos cancelados até o momento, segundo a administração do aeroporto. Esse número, claro, pode crescer, né, subir durante a tarde. Pelo menos até as 5h30 da tarde, nem o voo chega, nem sai aqui de Florianópolis. Essa é a informação preliminar que a gente tem. Pelo menos 20 voos, então, afetados. E a confusão por aqui está grande. Mas antes de falar sobre quem está tendo que remarcar voo, quem está tendo que buscar realocação para passar a noite por aqui ou também para pegar voos em outras cidades, a gente vai falar sobre quem estava no avião, nesse Airbus que acabou sofrendo esse acidente aqui no aeroporto de Florianópolis. Chegamos bem no momento do desembarque no saguão das pessoas que estavam nesse voo, que saiu de Guarulhos, mas que vieram também de outros lugares, né? Porque foi feita conexão. Conversei com gente que veio da Bahia, do Nordeste, de São Paulo, propriamente dito, de Brasília. Pessoal que estava vindo para cá dentro dessa aeronave e que traz os relatos do susto que foi esse acidente, mas felizmente ninguém ferido, né? Como a gente já tem repetido aqui, é o mais importante. Mas a gente vai ouvir agora dois relatos de quem estava no avião e sentiu tudo isso na pele. Vamos ouvir. Quando a gente pousou, normal, só que depois deu barulho, né? E ninguém entendeu nada, foi muito rápido mesmo, assim, não foi todo mundo gritou nada, assim, porque ela não ia segurar e daí a gente sentiu que a aeronave rodou, não, ela fez uma meia-lua, assim. Aí quando olhou já tinha, parou rápido, logo o piloto falou, chamou a tripulação para ficar a postos, aí foram uns minutos até ele falar que não estava segurando o avião, daí para evitar ele soltou o reverso, acho que é isso que ele falou. E parou. Ah, deu para sentir o tranco quando ele bateu antes de derrapar. E quando ele derrapou, deu para sentir o tranco dele virando assim. No momento ali a gente estava com muita adrenalina. Aí não deu para sentir muito no momento, mas foi bem aterrorizante. Mas quando parou ali, os bombeiros chegaram, foi tranquilizante. Pois é, um grande susto, teve muita gente que ficou com bastante medo, teve gente que não sentiu tanto, né, como a gente ouviu agora, foi mais rápido, assim, não sentiu a coisa toda acontecer, mas eu conversei com um senhor, um homem que estava vindo de Caruaru, no Nordeste, para cá, e ele falou que ficou bem aterrorizado com a situação, estava ele com a família, né, com a esposa e dois filhos, e ele trouxe o relato também para a gente, bem apavorado com toda essa situação, vamos ouvir. Quando estava aterrissando já, antes dele tocar no chão, já vi que o negócio estava diferente, né? E nada normal não. Depois, de repente, começou muito barulho, como que não fosse asfalto de pouso. Ele estava passando por cima de alguma coisa, o que deu para entender foi isso aí. Deu para sentir, sim. Ele tombando, depois ele ficou, deu volta, assim, ficou como que quisesse rodopiar na pista. Foi terrível. A sensação é que era o último dia. Pois é, apesar do susto, todos bem, é o que importa e agora o que fica é o rescaldo, né? É a retirada do avião, como a gente estava mostrando agora há pouco, e também a remarcação dos voos cancelados. São pelo menos 20 voos cancelados até o momento e essa é a situação aqui no saguão de embarque do Aeroporto Internacional de Florianópolis. Muita gente, várias companhias com voos cancelados, muitas pessoas aguardando, tentando se informar para ver o que vai fazer, se vai conseguir remarcar o voo, se vai conseguir cancelar, ter o reembolso, se vai conseguir pegar, então, a conexão em alguns locais, né? A gente conversou com muita gente que estava fazendo conexão aqui, ia fazer conexão em São Paulo. E a gente tem ali o telão de partidas que dá para ver que praticamente todos os voos cancelados. Até às 18h10 ali em Porto Alegre cancelado também, o do Rio de Janeiro ainda não aponta a informação, mas provavelmente será cancelado também. A expectativa é que nenhum voo mais saia, nem chegue até o aeroporto hoje, também por conta do mau tempo. E aí fica claro toda aquela turbulência em terra firme que é reagendar um voo e aguardar aqui no aeroporto, às vezes por horas. A gente conversou com algumas pessoas que estão passando por isso e que estão tendo que remarcar a viagem, vamos ouvir. Nós ia para Itália, Milão, né? Nós ia para lá, ia fazer escala em São Paulo, né? Daí, dali nós ia, né? Agora deu esse problema, temos aqui, né? Vamos esperar o resultado deles para ver o que vai acontecer, né? Temos indo ali agora para ver o que eles vão informar.
peguei uma bagagem, já recuperei uma, peguei uma bagagem de volta, né? Agora é bom ali para ver o que, é que eles vão dizer para nós, né? Então, se vai liberar, o que, é que vai acontecer, né? Eu acho que só para amanhã, pelo que eu tô vendo. Porque tá chovendo muito, né? Aqui para nós, né? Teria que parar a chuva, que eles informaram, teria que parar de chover. E pelo que nós estamos vendo o tempo aqui, acho que não vai parar, né? Nós estávamos indo para Manaus, né? Íamos para Guarulhos e de Guarulhos para Manaus. E com esse acidente, é capaz de não ter até hotel aqui em Florianópolis, está uma confusão, vocês estão vendo, está um caos o aeroporto. E provavelmente nós teremos que achar um local para ficar e depois solicitar reembolso pela TAM, que é possível. Nós conversamos com a Latam e a Latam disse que é possível esse reembolso. É o caso desse último homem que a gente ouviu. Ele, por exemplo, estava com 2 idosos e 3 crianças. Então, também é muito mais complicado ficar aguardando aqui no aeroporto até a situação ser resolvida. Tem essa incerteza toda. E aí, a orientação é sempre o diálogo com as companhias aéreas. A gente sabe que é uma novela para remarcar voo, para conseguir uma resposta, mas é o que tem que ser feito agora. A orientação do próprio Floripa Airport, daqui do aeroporto de Florianópolis, é que os passageiros se dirijam até os guichês e conversem com as companhias para tentar entender o que é possível fazer. Se o voo vai ser remarcado, se ele vai ser cancelado e o dinheiro volta para o passageiro, e também se tem a possibilidade de acomodação, né, de hotel para aguardar, porque provavelmente, como eu disse, a expectativa é que hoje não tenham mais voos saindo nem chegando a Florianópolis. Isso é uma informação que a gente está tratando como expectativa. Vamos atualizá-la ainda durante o jornal, mas pelo menos até o início da noite nenhum voo está programado aqui para o Floripa Airport. Daqui a pouco a gente volta trazendo mais informações. Obrigado, Dani Secon, com informações ao vivo. Vamos bater papo com quem entende do assunto.